Recado do telespectador DDD 33 99 111 1443. Enche o telão. Boa tarde, Nico. Sou Sofia. Moro no bairro Vila Militar, em Ipatinga. Estou sempre ligada com você. Você nota 1000. A Sofia tá lá no Vila Militar. Só na alegria, né, Sofia? Próxima. Que coco. Ó, que homem. Oi, Nico, eu sou o Vanildo do bairro Vila Império, Governador Valdades. Estamos te assistindo comendo a sobremesa, cocada. Conheço cocada de longe. Conheço cocada de longe, irmãozinho. Eu sou chonado. Hã? É sua sogra? É a sua sogra mesmo? Então, a mensagem dela, faltou um negócio que quis tirar, ó. Oi, Nico, eu sou o Vanildo do bairro Vila Império, Governador Valdades. Estamos te assistindo comendo... sobremesa, cocada. Não, lá ia falar assim, não conta pro Nike. Aí eles apagaram. Nico, um abraço pra você e pra toda a sua equipe. Cocada. Por que a senhora não mandou umas cocadas? Pessoal, conheço aqui de longe, rapaz. Sou fã. Sou fã. Só como cocada dia de sexta-feira, sabia, tarde? Eu tenho tudo uma programação, né? Por causa dos granulados, né? Granulado entra na voz do comunicador, atrapalha, né? A gente que tem pouca voz assim. Então eu só como na sexta. Por quê? Se o granulado atrapalha a minha voz... eu não perturbo o Albuquerque Júnior nem o Saulo. Aí eu tenho sábado e domingo pra recuperar. Entendeu? É igual estresse. O Bebiano já me estressou no primeiro bloco aqui, ó. Olha como é que minha voz fica quando estressa. Ô, dona Vanilda, manda umas cocadas pra mim aí. Sexta-feira. Aham. Uhum. Ah, isso. É, entrega a menina da portaria. Não manda esse rapaz trazer, não. É ela de novo aí, a Cristiane. Boa tarde, Nico. Aqui é a Cristiane do Bairro Jardim Pérola. Venho hoje parabenizar minha amiga Eliane Bento. Minha amiga Eliane Bento, que fez uns docinhos, uns bolinhos que vem tudo embaladinho assim, Lamonier. Uns pacotes bonitos, trem. É, eu comi aquilo lá, o Kimberly que me deu, hein? Acho que era pra vender, rapaz. Era até a mãe que fez, me entregou, eu vou fazer o quê? Venho hoje parabenizar minha amiga Eliane Bento por mais um ano de vida que o Senhor a concede. Desejo a ela toda a felicidade do mundo, pois desconheço uma pessoa de enorme coração. Sempre disposta a ajudar o próximo. Palavras são poucas para descrever as qualidades dessa minha amiga. Que o Senhor possa concedê-la muitos anos de vida, saúde, paz e felicidade. Parabéns, amiga. É, um beijo para Eliane Bento. Essa aí é a minha amiga. Mãe do Kembin, Kimberly. E do Calebin. Calebin é meu amigo do peito. Caleb é meu futuro baterista, sabia? Esposa do Sirley. O melhor luthier que tem no mundo. Ô, Cristiane! Anota essa data que eu vou te falar, 19 do 10. Vê que dia que vai cair 19 do 10 no meu aniversário. Nem olhei esse ano, esqueci de olhar. Hã? Quinta? Que quinta, pô? Não quero fazer aniversário dia de quinta, não. Vê 19 do 10 pra mim aí, né, calendário. Sábado? Então, na sexta, 18 do 10, você manda mensagem bitelona pra mim, meu, minhas fotos, meus negócios aqui, hein? Próxima! Aí ele aí, o Sargento Washington. É, menino, ontem tem 5 lagartixas penduradas aqui, ó. Já vai pra sub, hein? Boa tarde, Nico Mendes. Olha que coisa bacana. Hoje, numa solenidade no Colégio Tiradentes, tive a oportunidade de reencontrar a minha primeira professora, Dona Auxiliadora. Foi minha professora no Rotary Club. Rotary Club, onde minha digníssima esposa é diretora. É, funcionária das antigas aí do governo do estado. Aí, ó, um beijo pra Dona Auxiliadora. Fala pra ela ir lá no Rotary, ó. Abençoar minha esposa lá. Próxima! Boa tarde, Nicomédia. Um abraço pra você e todos aí do Balanço Geral. E também pra todos aqui em Caratinga. Luiz Lessa, toda a audiência aí. Caratinga, sintonizada no BG. Balança, Caratinga. Próxima! Boa tarde, Nico. Manda aí um abraço pra todos os caçambeiros de Medina. Tem estande de caçambeiro lá? Medina tem, né? Hã? Tem muita caçamba, tudo que é lado, né, Lamonier? Olha lá, ó, manda aí um abraço pra todos os caçambeiros de Medina. Seu programa é show de bola. Lucimauro de Medina. Alô, Lucimauro, um abraço pros caçambeiros. Ô, Lucimauro, prepara umas caçambas aí. Quando eu levar os meninos, vocês penduram nas caçambas. Aí você chega na esquina, não aperta o negócio lá dentro assim, ó. E acelera, caçamba levanta. Buf! Hã? Jogar vocês fora. É isso mesmo. Próxima! Uai, eu dancei hoje? Boa tarde, Nico. Sou ligadinho no melhor jornal da hora do almoço. Manda um abraço para Eunice e Lena, minhas irmãs. E também para o Rodrigo Marques, Eni Silva do Santa Rita. Você é nota 1000. Manda essa fotinha para mim aí, ô jornalista. Ele fica me criticando lá, o João.
jornalista que dança. Ele não aprendeu isso. É. Segundo Traquina, citando os doutrinadores de lá, segundo Traquina, jornalismo é bancada, não sei o que, não dá. Aqui dança, João. Aqui dança, João. Avisa lá quem te deu o diploma. Daqui a pouco tem mais. O Bebiano já falou.